Olá, o GeoPegd é um formato de arquivos de dados espaciais livre e que está sendo bastante utilizado como alternativa ao formato shapefile. Só que ao contrário do formato shapefile, ele permite que você trabalhe com diferentes tipos de dados, como vetores, imagens e tabelas. No Brasil, atualmente não existem muitas fontes de dados que trabalham com esse formato, por ele ser recente. Mas existe uma fonte que eu quero destacar nesse vídeo, que é do portal de mapas do IBGE, e que permite você trabalhar com diferentes arquivos da base cartográfica contínua. E é isso que a gente vai ver no vídeo. Para baixar os arquivos do IBGE no formato GeoPegd, você deve digitar no seu navegador Portal de Mapas. Clicar nessa primeira opção do IBGE. E no canto esquerdo, vir em Cartas e Mapas. Lembrando que se você quiser baixar arquivos shapefiles, arquivos PDFs, você tem todas essas opções. E depois, se quiser, se desejar, você consegue converter para o formato GeoPegd. Mas nesse caso, se você quiser trabalhar com um formato já desse tipo, você deve ir nessa opção, Cartas e Mapas, Bases Cartográficas Contínuas. E como eu quero baixar para todo o Brasil, geralmente utilizo essa, na escala de 1 para 250 mil. Você deve clicar nessa segunda opção, versão 2017. E aqui embaixo, em Mapas Relacionados, você vai ver as opções para SHP, que seria Shapefile, Saneamento, Energia, Economia, Hidrografia, limites, dentre outros. E você vai ver mais embaixo a opção GPKG, que é o GeoPegd. E é essa que você deve baixar. Clique sobre ela e aguarde o download do arquivo. Essa base é para todo o Brasil, é enorme, então vai demorar um pouco para você conseguir baixar. Eu vou cancelar o download porque eu já tinha feito ele e vou vir aqui na pasta Base Cartográfica Contínua. Como eu falei, apesar de ter vários arquivos, todos eles estão dentro desse único arquivo no computador. Para abrir o arquivo no QGIS, você deve utilizar essa opção, que é a Gerenciador de Fonte de Dados Livres. Essa é uma opção. Você vai clicar em GeoPegd e aqui em Conexões você vai clicar em Novo. E aí você vai buscar o arquivo que você baixou, clicar nele, clicar em Abrir e clicar em Conectar. E ele vai mostrar para você todas as camadas que existem dentro desse único arquivo. Aqui você pode ver que vai desde edificações, hidrografia, até limites municipais. Então, tem vários tipos de arquivos dentro de uma única extensão. Além de ver o título de cada camada, você consegue, clicando nessa barra de rolagem, ver o tipo, se é um multipolígono, um ponto, uma linha, e ver o tipo de geometria, se tem geometria ou não. Nessa opção, você pode escolher qual camada você quer inserir dentro do QGIS. Eu vou escolher limites municipais, lin underline município A, clicar em adicionar. E a camada foi carregada na tela. Existe uma outra forma de você inserir arquivos além do gerenciador de dados livres, que você também poderia, por exemplo, selecionar vários e clicar em adicionar, ele iria inserir vários arquivos. Mas a outra forma de fazer isso é vindo em banco de dados, gerenciador de BD. Aqui você consegue conectar a diferentes bancos de dados GeoPegd, clicando com o botão direito no nome do arquivo e clicando em Nova Conexão. E aqui seria a conexão dessa base cartográfica, clicando em Abrir.
vai aparecer esse arquivo, como eu já tinha conectado, ele já tinha aparecido aqui. E clicando na seta, você vai ver todos os arquivos e uma pequena descrição sobre esses arquivos, como o tipo de geometria, quantidade de linhas, o sistema de referência. Além disso, você consegue clicar na camada e verificar a tabela, tabela de atributos, além de pré-visualizar essa camada antes de inserir no QGIS. Para poder inserir, você pode clicar duas vezes e ele vai ser carregado na sua tela. Chegamos ao final do vídeo de download e inserção de GeoPackag no QGIS. Espero que você tenha gostado. Não esquece de clicar no gostei e se inscrever no canal.